Após o retorno das sessões presenciais, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Temístocles Filho, do MDB, resolveu aderir às medidas restritivas impostas pelo governo do estado e pela prefeitura de Teresina. Decretou ponto facultativo para quinta-feira, dia 2, e sexta-feira, dia 3. O presidente da casa anunciou a realização de duas sessões presenciais na próxima semana. O regimento interno permite a realização das sessões de segunda a quinta-feira.